Eu vou atirar, essa é minha vibe. E pinino react, porque meu piru tá de hype. E pinino react. Fala aí pessoal, beleza? Que a gente com mais um vídeo, galera. Essa vez aqui estamos no Point Blank, cara. Mais um vídeo de Point Blank. Dessa vez aqui estamos no modo Tolzeira, cara. É o modo do menino mais criado aqui do Point Blank. Vamos ver o que dá aqui. Estamos no Porto Acaba, cara. Faz muito tempo que eu não jogo uma DMzinha de 12, mano. Ainda mais no Porto Acaba, cara. Porto Acaba é aquele mapa clássico. Eu não consigo. Eita porra, mano! Meu Deus do céu, velho, não acredito, mano, tá trolando, mano. Já começamos dando um mass kill de 12, mano. Como assim, velho? Como assim? O que foi isso, mano? Sou seu fã, e aí, Lorde? Harvey, é nóis, cuzão. Cara, meu kick tá muito ruim, mano. Parece aí, cuzão. Meu kick de 12 tá muito ruim, cara. Só sei que tem muito menino mais criado aqui. Ah, velho, vamos lá. E vamos que vamos, estamos aqui com a 12 que gira, velho. Já começamos dando um mass kill, velho. Dá pra acreditar nisso, mano? Como a gente é cagado assim, clã? Eita porra, arrancamos cabeças por aqui. Já vamos por aqui, ó. Ah, meu Deus, cara. O John S2 Ana. Como assim, Joe S2 Ana? Como assim, cara? Como assim com a Ana, cara? Vamos, time, vamos, time. Estamos 4-3, clã. Nosso frag tá uma bosta. A única coisa que salvou a gente foi aqui, mass kill. Ah, mano, ó. Vamos lá, mano. Estamos 5-4, clã. Vamos que vamos. Mapa dos meninos. Eu acho que vou já atacar esse Miniax fora. Eu prefiro o kick com a M7, cara. Eu acho que o kick sai melhor. Meu Deus. Eu acho que o kick com a M7 sai bem melhor do que com a Miniax. Da onde, mano? Pera aí. Vamos lá, tô sem reflexo. Meu Deus, cara! O cara não morre, o tiro não durava, mano. O tiro não foi, o cara não faleceu. E vamos que vamos colocar a Spice, clã. Eu acho que eu jogo bem melhor com a Spice. Eu acho que o kick, o tiro da Spice sai bem mais preciso, mano. Vamos tentar matar de Spice aqui, vamos ver o que dá. Eita porra, mano. Tiro de 12 é um tiro nas costas bem... bem bolado, né, mano? Mais um aqui nas costas. Ai, ai, deixa eu carregar, mano. Vamos que vamos. Quem tá aqui na sala, cara? Tá aqui o Love Harvard. Um salve aí, é nóis. Love Harvard, mano. O moleque é de Harvard mesmo. Volta, você tá muito apressado. Volta também, tá muito apressado. Mais um aqui, ó. Porra. Cabeça. Palmfia escapatória. Ah, caralho, vamos que vamos, clã. Morri pra quem, cara? Pro Roman Pincei, cara. Roman Pincei, mano. Olha o nick do cara. Sai da frente, arombado. Vamos cagar com o Miniax aqui, ó. Um, dois, três e vai! Errou. Vamos lá, cadê os caras? Onde que tem, onde que tem, onde que tem? Olha o cara na marotagem ali, mano. Só na espreita do bagulho. Cadê, onde é que tem? Na escola. Cara, esse cara aqui é porque ia matar na faca, mano. Ia morrer na faca pra respeitar. Ai, velho. Ele ia morrer na faca pra respeitar a polícia, cara. Respeitar os mais velhos, né, clã? O cara não morre, mano. Ah, tá trolando, o cara com papo. Nossa, moleque. Nós é lenda mesmo, clã. Nós é lenda mesmo, moleque. Acabou a bala, a gente taca a faca, moleque. Acabou a bala, joga a faca no cara que é GG. Nossa senhora, quase que eu dava outra cagada, mano. Tirei helmet do cara na faca, mano. Para, velho, eu tô muito cagado hoje. Vamos, clã. Deixa o brother, moleque. Deixa o brother, mano. Tá porra. Miniac na boca desse cara. Ei. Cabeça. Onde é que tem, clã? Onde é que tem, clã? Bora, clã. Bora, clã. 18/9, já tão melhor no nosso frag aí, ó. Morre não, é? Sai daqui, mano. Ai! Nas costas. Ah, meu Deus, cara. O cara enfiou a 12 dentro de mim e atirou, velho. Tamo em segundo. Vamos ficar em primeiro. Segundo não, cara. Não quero segundo não. Quero primeiro. Vamos lá. Falta 4 segundos pra acabar. Meu Deus, cara. Errei 2 tiros easy, mano. Vamos que vamos. Vamos que vamos. Onde que tem? Ah, os caras só me pegam nas costas, mano. Aí é foda, aí é foda. O bagulho é doido mesmo. Ai. Ai. Ui,
não vai dar mais não, hein. Não vai dar não, clã. Os caras ativaram o macro aí agora. Ativaram o macro, não vai dar não. Meu Deus, cara. O cara me dá um tiro e me mata de 12, mano. Como assim, velho? Eu dou 10 tiros pro cara morrer, o cara me dá um tiro e me mata de 12, mano. É muito choro, bicho. Até que eu tô chorando, mano. O bagulho é choro mesmo. Ah, ninguém morre mais. Beleza, clã. Chegamos na meta, essa meta. 18, a gente não passa mais de 18. Não vamos matar mais que 18. Já atingi uma meta diária de kills, que é 18. E cagaram também. Ai, beleza, cara. Beleza, cara. Eu dou um tiro de 12 no meio do seu peito, você não morre, mano. Já vamos por aqui, ó. Ah, não, cara. Vou ter que dar de 12, mano. Colocar a 12 do governo, mano. Eu acho que é puto, clã. Fiquei puto agora. Agora é a 12 do governo, vai comer pra caralho. Nem queria apelar, moleque. Coloquei a 12 da Dilma agora. O bagulho vai ficar doido mesmo. Ó, já vamos que vamos aqui. Mano, eu não consigo matar mais ninguém, velho. Ah, mano, o cara não morre, velho. Eu morro com um tiro e o cara não morre com um tiro, velho. Eu não sei como é isso, velho. Eu esqueci a roubar só. Tá, porra, aquele menino ali é mafiado, mano. Menino macriado da porra, realmente no bão de Oxandu. Eita, porra. Ela tá me xingando aí. Pior que eu não tô matando nada mesmo. Olha, meu Deus, cara. Para, mano. Vamos, time. Qual é o minuto ainda? Tem um minuto pra ficar positivo. A meta agora é ficar positivo. Não vai nem matar. Não vai nem ficar em primeiro, cara. A meta agora é tentar ficar positivo. 22/21, mano. Que frag bosta. Meu Deus, cara. É muito tiro, vixe. Muito tiro. É muito tiro. Não, cara, não, Harvey. Cara, os moleques. Moleque virado, mano. Chain stopper! Tem um chain stopper de arombado aqui. Vamos lá, vamos na calma. Meu Deus, cara, como assim, mano? Para, clã. Eu tô tomando bala que nem existe, mano. Ah, não, cara. A gente não consegue mais matar. Eu não consigo mais matar, clã. Vamos lá, vai ficar isso mesmo, cara. 24, 25, mano. O frag não vai melhorar mais, não. Ó, o cara me mata um tiro e me mata. Eu dou 4 tiros no cara pro cara morrer, clã. Impressionante. Eu quero imagens. Ficamos 24/26, clã. Ficamos negativo aí. Mas eu acho que aquele mais skill de HS no começo merece o seu like, cara. Deixa aquele seu likezinho pra fortalecer o vídeo. Pra mim sempre tá trazendo um vídeo pra vocês, sempre tá trazendo conteúdo pra vocês. Que isso motiva bastante a gente, sempre tá trazendo vídeos, gameplays de vários jogos aí, Paladins e PB é o que eu tô jogando mais atualmente. Espero que você tenha gostado do vídeo, cara. Se você gostou, já sabe, deixa seu like, fortalece pra caramba. É nóis, tamo junto, valeu, falou, um abraço. Até o próximo vídeo e fui, clã, é nóis, tamo junto.